Guarda-aranha, guarda-aranha. Que guarda o quê, rapaz? Eu sou polícia. T-U-L-I-C-C-D-R-I-L-A. Autoridade máxima. E dos brabo. Qual é o problema? Mas sabe o que é? Um engraçadinho ali no metrô me chamou de viadinho. Para com isso, rapaz. Para com isso. Isso aí é crime inafiançável. Cadê o delinquente? Vou enquadrar. Tô aqui porque qual o problema? É você? É isso mesmo. Olha, se eu não tivesse pintado as minhas unhas, eu te arranhava todinho. Você não vai prendê-lo, aranha? Qual é, mané? Esse negócio de crime contra viado é coisa pra polícia florestal. Tô fora, para com isso, deixa disso.